Pegou aí na faca, não pegou? Calma, cavalo! Andiamo, forza! Vamos, filho! Hop, hop! Eu estou mesmo contente da vida. Coragem! Avanti, corre! E agora? Oh, mano! Olé! Até podia ser dourada, que era mesmo. Morri, mas não caía na granada. Foi tipo instantâneo. Não, o cavalo ficou aqui na espera. E lá vai a gente.